legalzinho. E curtindo o jogo. Ah, não. Caô. Um doguinho com escudo, cara. Caraca. O dano foi alto. Sabia que ia ter que escapar. Mas não deu. Esse mapa daqui demonstra que eu entrei por aqui e desci até aqui, e aqui tá fechado com espinho. Mas que aqui tem um X vindo reto pra cá. Então os pontos são as árvores de pinheiro, né? Temos uma árvore de pinheiro ali, outra aqui embaixo, e ele vai estar entre as duas árvores de pinheiro do alto aqui em cima. Esse é o local que tá marcando o X. Cliquei no switch ali, eu acho. Porra, sério, mano. Caraca, esse bicho pode pra caramba. Aquele lá primeiro. Nossa, esse bicho é muito forte. O crítico nele tá dando 7 de dano. Bom, pelo menos ele parece que só tem defesa, ele não ataca. Bom, deu 8 de dano dessa vez. 7. Eu tenho que fazer ele atacar o outro monte. Agora pelo menos fica no ataque, não tinha que ser ainda. A defesa dele é muito alta, porque enquanto outros monstros eu dou 40 de dano, nesse aqui eu tô dando 7, cara. E aí, Hero, beleza, cara? Como é que você tá, mano? Bastante tempo, né? Conhece? Ai. Caraca, dois cachorros mortos dançarino. São tiktokers eles. Tem que lutar, mano. Caraca, mano, por que que todo jogo de RPG a gente tem que lutar o tempo todo, cara?
Eu perguntei se você já jogou esse jogo, Undertale. Se você já conhece. Cara, isso aqui foi dica do Tiki pra mim, cara. O Tiki que veio falar pra mim pra poder jogar esse jogo. Ele virou pra mim e falou: mano, joga Undertale, tu vai gostar. Poxa, eu tô achando bem gostosinho o jogo, cara. Ele tem uma musiquinha gostosa. A única coisa que eu tô estranhando aqui nele é que eu não consigo abaixar o volume, tá muito alto. Imagina, se tá alto pra mim. Eu sei que tá alto pra quem tá ouvindo, porque meu irmão já falou pra mim que tá bem alto também. Jogar jogo que é tudo escrito em inglês pra mim é mó desgraça, cara, que eu não entendo nada de inglês. Não é? Não tá bem alto? Deixa eu ver se eu consigo abaixar direto aqui no videogame, só um instantinho. Vê se deu uma melhorada, se abaixou o volume para você ir na transmissão. Qualquer coisa eu vou tentar aumentar o volume do meu microfone, cara. Não mudou nada. Vê se o volume do meu microfone ficou mais alto para você, ó. Não mudou nada também não, o volume do microfone? Que é a mesma parada. Ficou mais alto? Tá menos mal, pelo menos isso. Agora foi. Pode, eu fui lá no negócio e tem lá volume do jogo, volume do microfone. O volume do jogo tava em 60%, o do meu microfone tava em 70%. Aí eu joguei o volume do jogo para 40% e não abaixou em nada o volume do jogo. Aí eu peguei o volume do meu microfone, joguei de 60 para 100 e aumentou. É, por isso que eu falo que são as paradas assim bem aleatórias que a gente não consegue resolver se a gente não tiver um computador, sabe, pra poder resolver essa parada, mano. São configurações, né, cara? Thank you.
Mas e aí, Hiro, me conta as coisas aí, tá tudo bem com você, cara? Bom, cara, graças a Deus, estudando, trabalhando. Virou um caminho para passar, viu?